vovó ligou para o guarda-parque e juntos eles colocaram potes de água em lugares seguros, longe da casa e bem afastados das trilhas. Também recolheram lixo do caminho, porque no verão qualquer coisa errada pode virar problema. Nina se sentiu uma heroína, de capa, mas de atitude. Quando o sol já estava baixando, Nina viu o Bento de longe. Ele cheirou o ar e caminhou até perto de um dos potes, bem distante.